Depois do ataque do trovão, Aurora. Se eu não estivesse usando a minha armadura, eu teria morrido primeiro. Eu sobrevivi, mas ele foi mais forte. Naquele último instante, Hyoga levou seu cosmo muito mais do que eu, um cavaleiro de ouro. Isso significa que ele despertou o seu sétimo sentido.